E aí, piazada? Beleza? Beleza? Pra você aí que não me conhece, eu sou o Dedê e estamos aí começando mais um videozão bala pra vocês. Seguinte, meus queridos, hoje a gente vai estar trazendo aqui um projetinho diferente pro canal, rapaziada. Vou colocar um sonzinho aí na minha PCX, beleza? Já avisei que vai dar merda isso. Então, ó, tá tudo aí. Ó, um DVDzinho Positron, arrumei os alto-falantinhos. Vou fazer uma instalaçãozinha monstra aqui e vou trazer pra vocês, ó. Fui ali agora, comprei aqui tudo que eu preciso pra gente poder fazer uma instalaçãozinha certinha, rapaziada, ó. Ó, eu comprei fio pra instalar os alto-falantes, fio pra puxar uma bateria extra, que é aquele mais grosso de sub, sabe? E aí eu comprei essa parada aqui pra passar nos fios pra não deixar os fios zoados, uma fita isolante, né? E comprei aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, umas pecinhas aqui, ó, pra fazer direitinho, né? Pra não ficar fazendo cagada, pesado. Vamos pegar e fazer um negócio mal feito. Pra fazer, vamos fazer direitinho, né? E aí, deixa eu ver aqui, os parafusinho, ó, para parafusar os alto-falantes, para arrumar direitinho. Então é isso, ó. Agora eu vou posicionar aqui a câmera, vou colocar alguma coisa que deixe a câmera próxima aqui. E já vou pedir ajuda de vocês, já carimba o dedão no like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para ficar por dentro do que eu venho trazendo. E sem mais, rapaziada, partiu? Vamos ver como é que vai ficar esse projetinho aqui. É nóis, então vem comigo, começando mais um vídeo em 3, 2, 1, vem comigo. Aí, meus queridos, voltando aqui então, ó, os alto-falantes são esses, tá? São da Pioneer. Daí um DVDzinho Positron retrátil, né? Tem a caixinha dele aqui, alto-falantinho. E aí ali, ó, furadeira, tudo que eu vou precisar tá aqui, beleza? Então é o seguinte, ó, eu vou colocar uma bateria extra pra mim fazer isso aqui. E vou furar essa lateral para colocar o alto-falante. Vou furar aqui e aqui para mim colocar os dois alto-falantes. E o som daí eu acho que eu vou colocar aqui. Vou dar um jeito aí, ver o que fica melhor aqui, né? Beleza? Então é isso aí, ó. Logo logo nós volta aí. Aí, pesada. Tá todo mundo dando risada na minha cara aqui, ó. Mas é assim, ó, o bagulho é pau no gato, não tem essa de ficar pensando. Então ele é? É. Ah, Dedê, mas você é louco. Mostra ali o buraco. Agora vamos ver. Nossa, vai dar bem certinho. Ó, a ideia é isso aqui, ó. Aí, ó. Se encaixar assim vai ficar certinho. Vai ficar certinho. Vai ficar monstro, piazada. Fazer um bagulho da hora. Isso aqui, mano, quando o cara tem muito tempo livre, velho. Aí fala, não vou ficar em casa sem fazer nada. Vamos colocar um som na moto. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Ai, caralho. Não, hoje não tinha nada pra fazer. Olha, ó. Hoje não tinha nada, sair pra trabalhar ontem. E aí saiu essa parada aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Saiu essa parada aqui, ó, com celular e tudo. Daí moeu o meu celular, ó. Deixa eu ir no lugar aqui que dá pra vocês verem. Se liga. O celular arrebentou. E aí hoje foi tentar arrumar. Sem chance, não tem nada aberto hoje em Londrina aqui. Não sei onde vocês estão, se tem. Mas é isso. Então, vocês mais ou menos já estão tendo uma ideia de como que eu vou fazer aqui. Vou fazer um buraco aí, outro do outro lado. Vou colocar os alto-falantes.
e pau no gato. Beleza? Não se esquece aí. Carimba o dedão no like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e fica aí, rapaziada. Vai ficar massa isso aqui, hein? É nóis. Ó, pesada, então aqui é o seguinte, ó, só pra vocês entenderem, eu comprei essas pecinhas pra gente não fazer gambiarra. Então, ó, você vai colocar um fio positivo e negativo e vai encaixar aqui, pesado, ó, entendeu? Dá uma apertadinha, ó, fica top. Não fica tipo aquele serviço chachichado, fica um negocinho 10, beleza? Então, ó, passei o fio, vou passar assim, né? Depois eu puxo e corto o excesso e tal, do outro lado igual. E aí eu vou colocar aqui aqueles terminalzinhos lá que eu acabei de mostrar pra vocês. Beleza? Então é isso aí. Aí, pesada, o que vocês acham? Então já tá colocado, ó. É isso aí como que vai ficar, ó. Se você olhar de lado, eu peguei um negocinho que dá pra cortar bem no tamanho certinho, não ficou buraco nenhum, vai ficar bem da hora. E agora é só colocar o do outro lado e ver o que a gente faz com o som. Beleza? Se você aí tá curtindo essa ideia, carimba o dedão no like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e vamos ver depois como é que vai estar tocando. Vou colocar uma musiquinha ali, sei lá, ver uma música aí que não dá direitos autorais e vou colocar aqui pra vocês curtir, beleza, rapaziada? É nóis. Aí, pesada, vou mostrar pra vocês como que eu faço, ó. Eu coloco ali, ó, o fio que tem o pretinho, certo? No negativo, ó. E o positivo no positivo. Tem a marquinha ali. Consegue ver aqui, ó. Positivo e negativo. E aí eu faço assim, ó. Abro um pouquinho o fio. E aí a gente vê o jeito certo. Ó, tipo, esse aqui, ó, ficou assim. Esse tinha que ficar ao contrário para ficar de pé. Só que fica ao contrário, então eu não curto. Então daí a gente vai encaixar ele aqui, ó. Encaixou 10, ó. Entendeu? Não vai ficar buraco nenhum, vai ficar um trocinho da hora. Agora é só parafusar e daí fazer a outra parte, beleza? Então não se esqueça. Aí, pesado, ó. Então a gente tá aqui, ó. Certinho um cabo de uma bateria para outra, certo? E aqui, agora eu vou fazer a instalação do som. A instalação do som aqui. Esse aqui vai entrar na bateria, desse lado. E esse aqui vai entrar no som. Aí, pesado, ó. Então, o editor vai dar um zoom aí, ó. Vou mostrar pra vocês. Fio preto no preto. Positivo de qualquer som é sempre amarelo e vermelho junto, tá? Daí é o positivo no vermelho. Então é isso aqui, ó. Ah, agora eu entendi! Aí, pesada. Uma zona total, mas estamos finalizando, ó. Coloquei a bateria aqui, os alto-falantinhos, ó, tudo bem instaladinho, certinho. E aí eu tive que fazer esses 4 furos, que eu vou colocar o aparelho aqui e passar uma Hellerman daí. É o único jeito que eu pensei que a gente vai conseguir fixar ele. Uma hora depois. Rapaziada. Só pensar
Porra! Já pega as Mal pro primeiro duas, cara, não sei como é. Eu sei que o time tá andando suave, eu tenho mó medo de levar o de dividir o capá. É rápido, não sei o que é mais fácil. Nossa, piada, eu fiquei de cara com anos na fazia tudo. 2 horas depois. Aí, pesado. Prontinho, ó. Se liga, ó. Coloquei aqui com o Hellerman, certo? Fiz 2 furinhos lá, igual eu mostrei pra vocês. Ó. Furei os alto-falantes, arrumei direitinho. E aí aqui, pra quem conhece a PCX, ela tem uma parte que remove. Então eu coloquei uma Hellerman por trás dela. E pra fixar na frente, ó. Então tem uma Hellerman aqui, que daí essa bateria, que é a extra, fica fixa, pra não ter perigo dessa bateria sair, acabar relando aqui no som e dar uma merda e pegar fogo. Então deixa fixadinho, tudo com os terminalzinhos no lugar, tudo certinho. E aí, ó, É aquele papo, ó, copo de água e aquele outro negócio no final dele. vou ver se eu consigo conectar o Bluetooth aqui e colocar uma música aqui que não dê merda, beleza? Já que eu trago mais pra vocês aí, pesado. Isso aí ficou bala demais, merece o like de vocês aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação pra ficar por dentro aí, beleza? Ficou massa esse aqui. Aí, pesada, se liga aí. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Finalizamos. Ficou 10. Ficou bem certinho. Ficou tudo certinho. Ó, tela recolhendo. Tudo belezinha. É isso aí, pesado. Então, se você curtiu esse vídeo, carimba o dedão no like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Eu tô indo nessa, então. Um beijo no coração de todo mundo. Valeu, é nóis.